Quarta-feira eu recebo ela, Vanja Mello, que disse que estou triste. Vanja, boa tarde. Boa tarde. Tô com a cara de triste. Tá com a cara de triste. Será que a minha audiência aí em casa tá achando que eu tô triste, gente? Como é que aqui na live tô com cara de triste, tô com semblante de triste? Vamos mudar essa performance. Eu acho melhor. 2 tapas na cara e vamos mudar. Eu acho. Ainda bem que você chegou pra gente dar umas risadas gostosas. Quando a gente recebe visita em casa, tem visita que não muito, né? A gente nem serve café. Que a gente põe a vassoura atrás da porta pra ir embora. Tchau. Mas tem visita que é mais do que bem-vinda e você é uma delas. Ai, então vamos dar umas risadas boas, vamos conversar. Eu adoro receber você e visitas como você. Obrigada, tá? Então, vamos elevar esse astral. Vamos deixar. Se é que estou com cara de triste... Não estou triste. Tomara que seja só a cara. Não, é o clima, assim. Ai, meu Deus. Então vamos agitar essa situação. Vamos mudar. Chega. Este estúdio vai agora mudar o astral. Então vamos lá. Hoje a pauta é você mesma. Olha que interessante. É igual amanhã. Já vou queimar a largada. Amanhã é dia do jornalista, 7 de abril. Eu vou vir aqui te entrevistar. Ah, que bacana! Muitas perguntas. Amanhã é aquele velho clichê que nós jornalistas estamos acostumados a ouvir. No dia do jornalista, o jornalista é a pauta. Ah, hoje a pauta é você. Bom, hoje a pauta é você. O que faz de fato um corretor de imóveis? Administra problemas. Dos outros. Fora os próprios. Exatamente. O corretor de imóveis, ele tem um papel, assim, que eu vejo, né, por já estar 18 anos na área, como um conselheiro. A gente é um pouco psicólogo, um pouco conciliador de situações, mas a responsabilidade de você poder pegar um imóvel, né, e explicar sobre documentação, sobre como que vai o decorrer dessa negociação, é muito grande, porque a gente acaba envolvendo pessoas, né? Uhum. E eu tenho um carinho com certa situação onde envolve pessoas, porque tem pessoas que a gente pode conversar de um jeito, tem pessoas que a gente não pode conversar de um jeito, então a gente tem o profissional, ele tem que ser muito neutro, muito parcial, porque na verdade nós somos só intermediadores entre as duas partes, né? Ô Vanja, claro, toda profissão é louvável, mas a de corretor de imóveis está assim na minha listinha particular como uma das que eu mais admiro. Eu admiro demais advogado, médico, certo? O corretor de imóveis eu tenho um carinho, porque, gente, é cada BO, é cada pepino que chega para vocês, é cada saia justa. Não, e tem bastante. Mas, Tati, nós tivemos Três Lagoas está recuperando isso, viu? Hoje. Porque não sei, a gente que vive a profissão, nós já tivemos muitas situações, porque antigamente, não sei quem é de Três Lagoas vai lembrar disso aí, nós tínhamos uma situação chamada a pedra, nos canteiros de Três Lagoas. Todas as cidades assim, tem um cantinho lá que onde faz as negociações, e muita gente naquele tempo lá atrás, logo que eu comecei, se envolvia nessa questão da corretagem, né? Uhum. Ah, eu sei de um amigo, um vizinho que tem uma casa e lá nesses negócios ali entre árvores e padaria, que até de frente a uma padaria, na Olinto Mancini, aconteciam as negociações. E nós, corretores que estavam às vezes pagando a questão do trabalho, né, da formalidade, a gente chegava, eu já perdi situações de venda, de negociação, por causa dos corretores informais. Então, isso vem sendo valorizado. Ótimo. Porque nós, né, que já estamos trabalhando nisso há muitos anos, eu falo nós numa categoria geral, a gente vem conquistando isso porque nós se tornamos especialistas no que nós estamos fazendo. E a dedicação, né, e essa questão da mostragem sua de trabalho, de tudo... você vai tendo uma classificação, né, de um bom, excelente e outra. Quem é os clientes que nos respondem isso. Então, saímos da formalidade, nos tornamos profissionais legalizados, pagamos anuidade para exercer... Recolhemos impostos. E recolhemos impostos sobre a função. E eu acho, assim, que hoje em dia há um valor maior mesmo dessa questão. Pode concluir, desculpa, não quero te interromper. Eu falo que o corretor que até anda nessa condição certinha, ele acaba até transformando a profissão num algo primordial. E eu tenho muito orgulho de ser da classe, muito mesmo, tenho muito amor por tudo que eu faço em relação a isso. Apesar dos perrengues, a gente, o amor sempre fala mais alto. Ô Vanja, a sua história, você já comentou aqui em outras ocasiões, é muito interessante para quem perdeu esse capítulo, né? Você é corretora há 18 anos, mas lá no passado você trabalhava num escritório, né? Você era recepcionista. Eu era atendente e secretária da Souza Imóveis. Eu comecei lá. Do seu Antônio, que hoje tem a da terra, né? Uhum. Comecei como... pra você ter uma ideia, eu ficava sentada na varanda da casa. Porque não tinha onde me colocar. E é onde o telefone fixo, né? Era 3521-3820. Repetiu tanto? Repeti tanto isso. E foi legal que eu fui prestando atenção no serviço dos corretores em si, né? E fui me atentando que era algo assim surpreendente, essa recepção do cliente, marcar a visita do imóvel. Eu achava chique que tinha que ligar, marcar, que tinha que ir lá mostrar o imóvel. E esse cuidado todo. E aí foi quando eu fui me interessando e o seu Antônio foi observando que eu tinha tudo para seguir também esse caminho. E aí ele me deu a oportunidade, devo muito a ele. Que bacana. E aí você de fato se tornou uma corretora. Em algumas profissões, para a gente virar algum profissional, existe a faculdade. Isso. Como que é o processo para eu me tornar corretora de imóveis? Olha, hoje em dia, antigamente a gente fazia o técnico. Né? O técnico em transações imobiliárias. Eu fiz o meu por São Paulo, até aí já tinha começado Campo Grande, ter as escolas, as provas, tudo por lá. Mas eu já tinha feito minha inscrição em São Paulo, né? E aí hoje tem, maioria das faculdades à distância tem a profissão, tem o curso, e só que são 2 anos. O técnico, eu não sei ainda se está sendo válido, porque agora tem uma faculdade, né? Mas eu acredito que também esteja. E a faculdade, você tem 2 anos do curso, que já é uma gestão, onde você aprende, eu lembro que eu tive 17 módulos, hoje entrou algumas coisas a mais, tipo marketing, eu não tive. Tem algumas coisas que foi sendo acrescida devido a... Porque a mudança de mercado. A mudança, né? Do mercado, exatamente. A questão da internet. Então tem alguns 2 ou 3 módulos a mais e eu tô fazendo. Que bacana! Eu achei melhor eu dar uma reciclada e eu já tô no último ano. Porque 18 anos, muita coisa aconteceu. Até a forma de fazer negócio, a forma de anunciar, a forma como esse cliente chega, muita coisa mudou. Não, principalmente o que você acabou de falar, a mudança do perfil do cliente mudou demais. Não adianta mais você querer enfiar a goela abaixo, aquele imóvel, porque você gosta do imóvel, não existe mais isso. Hoje é uma compra muito mais consciente e das necessidades que o cliente tem naquele momento. E pronto. E pronto. Ô Vanja, a gente está falando aí dessa formação, mas existe também como se fosse uma carteirinha que regulamenta, igual a gente vê, advogados tem OAB, médicos tem CRM. Nós temos o CRECI. O CRECI. É concurso, né? Ou a gestão, fazendo a faculdade, ou você fazendo o técnico. Aí tem todo um procedimento de documentação, a princípio você passa por um estágio, né, para algum outro profissional atestar que você vem exercendo as funções e depois junta todas essas informações e leva para Campo Grande. No nosso estado, ele está centralizado em Campo Grande. E lá tem a parte que recebe toda essa documentação e você vai receber um número. No meu caso, o meu é 3199. E essa divulgação ela é necessária quando você vai fazer uma divulgação de um imóvel, põe a placa. E lá tem que trazer a sua inscrição, né? Algumas pessoas já estão até colocando um QR Code que sai toda a ficha do profissional. Eu achei isso muito legal, porque eu tenho feito trabalhos no estado de São Paulo. Aí tem outro detalhe agora para explicar. Eu não posso sair daqui e trabalhar no estado de São Paulo, porque os CRECI são regionalizados. Então eu estou com 4 imóveis. 2 em Aracatuba, e 1 em Guararapes e 1 em Mirandópolis, porque já estou abrindo meu leque de atendimento. E eu tive que abrir uma secundária, que a gente chama. Advogado. Exatamente. Para eu atuar lá nos outros estados, eu tenho que pagar uma autorização. Aí tem que ter comunicação do CRECI-MS comunicação do CRECI de São Paulo. A minha certidão até saiu, tá saindo agora essa semana. E aí vira outro número de CRECI. Não, olha que legal. O CRECI do estado que eu estou pretendendo ir, ele assume meu número temporário. Eu tenho um documento que eu posso atender, posso fazer o que eu achar que tem que fazer para atender aquele cliente que está ali, aquela casa ou terreno, o que for. Posso fazer divulgação, posso pôr minha placa, onde o CRECI da região não vai me atuar, me notificar, porque a gente também é atuado por má conduta. Existe uma fiscalização. Existe, a gente pode ser denunciado, tem uma legislação que coordena, né, que regulamenta a nossa profissão. Não é assim, ah, hoje eu nasci corretor, não tem como, né? Hoje eu nasci corretor. Daí o gancho da minha próxima pergunta, Vanja. Quais as habilidades que um corretor tem que ter? É claro que tem que ser muito persuasivo, convincente, porque afinal de contas estamos falando de compra e venda. Quem vende tem que ser convincente. Eu vou falar uma coisa pra você, Tati. Não, a gente não precisa ter todas essas características. A princípio, você tem que gostar de ter relacionamentos. E de pessoa. E com pessoas. Aquele corretor que não tem paciência, ou aquela pessoa que tem essa intenção, não tem paciência de ouvir, já não vai servir. Aquela pessoa que está com alguma intenção de se tornar um corretor, se não gostar de fazer relacionamentos, também não vai. E outra coisa, estar de bem com a vida todos os dias. Levantar de manhã e falar, poxa, hoje eu tenho uma casa para vender. Uhul! Já esperar abraçar isso, porque se não tivesse, o dia vai ser péssimo, a profissão não vai estar dentro do seu dia a dia, não vai encarar isso como uma coisa gostosa de estar fazendo. Eu mesmo brinco com as minhas funcionárias lá do escritório, que eu amo o que eu faço, que quando chega às 5 horas já fico triste. Eu falo, meu Deus, eu ainda não acabei meu dia, eu tenho que ir embora. Porque elas começam a levantar e eu ainda continuo no escritório, porque tem muita coisa que eu deixo para fazer um atendimento até mais personalizado, a pessoa ir até o escritório para eu poder dar mais atenção. Então é assim, é uma profissão, eu vou falar assim, é uma pessoa que abre várias outras portas, porque você vai ter relacionamento. Então, o que tem que fazer a princípio? Descobrir se gosta de ter relacionamento, se gosta de estar envolvido com pessoas. Porque essa questão você não vai forçar uma venda, você não vai forçar nada, porque você vai descobrir que você tendo um bom relacionamento, aquela pessoa vai confiar tanto em você e vai ver quem é você. Então, vai não, olha, ela me falou dessa casa, eu já vi, já gostei do jeito que ela me apresentou, porque até isso você vai pegando o jeito. Pronto. É o descobrir. Olha como você é envolvente, dona Vanja. Pronto, está desmascarado. A habilidade de Vanja. Acabei de me entregar. Brincadeiras à parte, Vanja, nosso tempo esgotou. Olha, você conseguiu elevar o meu astral. Obrigada. Mas eu não estava triste, não. Vanja, obrigada. Eu que agradeço. Quarta-feira que vem te espero aqui de novo. Mas até lá, você aí de casa pode acompanhar a Vanja no Instagram, no @VanjaMello, Melo com 2 L's. Só seguir, manda direct, manda lá. Pronto, te espero aqui quarta que vem, hein? Amém. Então tá bom. Se Deus quiser. Beijo grande. Então, amém. Vamos fazer uma pausa rapidinha. Na volta tem Mari Verdão, porque hoje é dia de Mari Help. Fica por aí.